Um, ela começar na um prato grupo que chama de borstos, dos borstos, um, conversar Marta Gellen então nós você pouco informação sobre o terreno aqui, me verdade, que nós conversar, conversar, conversar nós íbamos a um grupo para informar é ne sobre o que não so passa de experiência para não não passa de, Então, assim nós não sabes notares de notares ela vira um grupo chiquito na mesa senta co tur luna nós sabes junto assim a criança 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 te conheço aqui não de um caso mais há dois meses mais a fazer

anto assim na mestre nota bem é então, tabu ainda Eu compreender o tabu para sobre é um, algo privado é? É que está algo peito com algo que aunque último que eu a waro a para sobre é uma não, em princípio te of oh, não está tão... para nós então, é trabalho, pero Mas

Ahora con la Fundación Prevención llamado PAI. No piensa no, que botete el pecho no hace nada más dolor. No. PAI. Por eso mi hijo está trempando con el otro lado. Ese es un hobby importante por sobre... Um, la gente dice no, es que está sobreviviente. Es un hobby. Pero la ciencia cambia cada rato. Entonces este el doctor aquí nos dijo un hobby, un hobby, doctor. Mi experiencia es que

Realístico, sim, sí. então me pede a cada um, mas que para nenhum homem não passa de loco, não passe, nem outro não está, me diz a mesma coisa. a tempo, atendam a culpa, escutem a bo culpa, bota você assim. algo não está bom, por favor, vai doar.